Bem-vindos à nossa playlist Zoológico Amigo. Você sabia que existe um projeto de lei que quer acabar com os zoológicos no Brasil? Você sabia disso? Vou botar aqui qual que é o projeto de lei. Os autores desse projeto de lei, que são dois animalistas, queria saber por que e o que essas pessoas têm contra os zoológicos. Hoje estamos aqui em Pomerode e nós vamos mostrar a importância dos zoológicos, como os zoológicos se preocupam com o bem-estar animal. Bem-estar animal. E vamos entender tudo o que se desenvolve aqui. Ciência, educação ambiental e abrigo para animais que não são tirados da natureza para virem compor as coleções. São animais que são criados ou são animais que são entregues pelas autoridades ambientais porque não tem onde se colocar por conta do tráfico ou por conta de acidentes, animais que não tem como voltar para a natureza. Preste bem atenção, o zoológico é um amigo e parceiro da conservação. Não seja enganado, anote bem o nome dessas pessoas que estão entrando com esse projeto de lei e vem comigo hoje nesse projeto de mostrar o lado bom e importante dos zoológicos aqui em Pomerode. Bora! Nós lançamos o Clube de Canais com vários benefícios para os colaboradores com 3 níveis diferentes. Então clique e seja um membro e descubra mais sobre o nosso clube. Vem! Bom, hoje a gente vai falar dos meus bichos prediletos, cara. Eu sou apaixonado por tamanduás, meu. A gente tem 3 espécies diferentes de tamanduás aqui no Brasil. A gente tem o maior, que é o tamanduá bandeira, onde a gente vai começar a visita, tem o tamanduá mirim e tem o tamanduaí, que é raríssimo, ocorre na Mata Atlântica e ocorre na Amazônia. A gente teve algumas possibilidades de encontrar tamanduaí na nossa vida. Mais de uma vez, numa floresta de várzea na Amazônia, ali perto de Macapá, uma apa ali. Top demais, cara. Vamos relembrar. Eu acho que ele tem cheiro de cupuaçu. Ó, sente cheiro dele. Só o cheiro, só o nariz, só o nariz. Fiz nariz dele, rapaz. Você não sentiu, não, ó. Tô falando, quando eu tô falando pra ele sentir o cheiro dele, é sentir o cheiro dele mesmo, ó. É chegar aqui e fazer, ó. Quem quer ficar perto do tamanduá? Eu. A gente tem que colocar na nossa cabeça que ninguém tira bicho da natureza para colocar no zoológico, tá? Isso é muito importante dizer, porque parece, quando essas narrativas, parece que os caras tiram os bichos zoológicos para pôr atrás de uma cela para a gente poder olhar as crianças comer pipoca e ficar se divertindo. Senhores, o zoológico é muito mais que nunca o zoológico faz. Desde 1960 não existe isso. Não se tira animais da natureza, ou se cria animais que aí vão para dentro de um recinto totalmente adequado, com bem-estar, com... Gente, o zoológico aqui é maravilhoso, zoológico, especialmente os particulares, tá? Eu vou dizer a minha opinião, os zoológicos particulares hoje têm muito mais infraestrutura do que o zoológico público. Por quê? O zoológico público não tem dinheiro, porque o dinheiro público vai para outras coisas. E o particular vai para esta finalidade. E é um negócio, claro que sim, precisa ter lucro, precisa pagar um investimento para poder dar o melhor aos animais. A gente vai entrar aqui no Tamanduá Bandeira. Anderson, você vai com a gente. Esse jovem é o Luiz, vai com a gente também. Cadê o zootecnista? Leandro, vai com a gente também. E a gente vai entender um pouco como é que funciona essa história de bem-estar. O que é bem-estar, né? Porque bem-estar tem dois momentos do bem-estar. O bem-estar de verdade, o animal estar feliz. E o bem-estar que nós, quando vamos ao zoológico, sentimos ao olhar para um recinto que nos faz bem. Nem necessariamente o nosso bem-estar significa o bem-estar deles. Não é porque um recinto é bonito para a gente, significa que seja bom para ele. O que é importante, em primeiro lugar, é que seja bom para eles. Olha só que animal top, mano. E com um filhotinho grudado, que coisa maravilhosa, mamãe. Hã? Tá com o filhotinho grudadinho? Que lindo isso! Olha uma das grandes funções do zoológico acontecendo. Reprodução! Apoio à conservação! Né? E aí tem um histórico de como esse bicho terminou aqui, né?
Não veio... Ah, veio da natureza. Só vem da natureza em um caso. Porque nós fizemos uma queimada, porque nós atropelamos, e aí esse bicho acabou num centro, num CETAS, num centro de resgate. Aliás, lembrando, um centro de resgate que distribui tamanduás para o Brasil inteiro, é, o CRAS de Mato Grosso do Sul. Mas esse já tá maiorzinho, né? Ou não? São da mesma idade? Não, não. Esse aqui é um pouco mais velho. Tem diferença. Olha os dois juntos, que top demais. Agora, olha para essas mamães. Só de olhar pro bicho vindo até aqui, nesse conforto, com o filho no dorso. Você acha que esse bicho tá feliz? O que você acha? No fundo do teu coração, você acha que esse bicho tá feliz? Vamos conhecer então o trabalho um pouco de enriquecimento ambiental que vocês fazem, que tem a ver com tudo. Tem a ver com ferramentas, né, para distrair o bicho, tem a ver com alimentação agora, ó, que top, hein? Alimentação sólida agora, muito extrusada. É. Exatamente, uma alimentação... Não tem mais leitinho para eles? Acabou agora, conseguiu, é? Né? É, agora é só a ração específica pro tamanduá mesmo. Então, uma ração já formulada para essas espécies, né? Isso facilitou o manejo. Com certeza. O controle também de quanto se alimenta ou não. Uhum. Problema de bichos que também, porque aquele leitinho atraiu um monte de mosca e coisa, né? O grande problema da papa é que ela é totalmente... tem adição de água, né? A água, para você equilibrar uma dieta úmida, é muito difícil. Então a ração seca, ela entra, que é uma ração já concentrada, já com todos os benefícios que ela precisa e já formulada para essa espécie. Então ela já está equilibrada para esses indivíduos. Então evita contaminação por causa de agentes externos, de fermentação. Então não tem esse caso no caso da ração. É mais fácil trabalhar, por exemplo, para botar ele, esconder o alimento e trabalhar como se fosse... Porque esses bichos têm línguas compridas, chegam a 30 centímetros. Eles vão usar esse espaço todo aqui para ficar lambendo, né? E trazendo, eles não têm dentes. Então eles vão sugar na língua pegajosa os insetos. E aí a função desse... Isso aqui, ó, pensa, são pequenos, é como se fossem pequenos insetos. É uma formiga, né? É uma formiga, não é isso mesmo? Top, vamos lá então, vamos lá acompanhar vocês. Pressinha? Tá doidinha, pô. Sai correndinho. Que interessante. Depois a gente vai falar sobre isso, porque esse bicho tem um faro apurado, eles enxergam muito mal. Mas eles têm um faro muito apurado, né? A gente, toda vez que gravou lá no Pantanal e chegou perto, sempre a gente tem que estar contra o vento, porque senão o bicho sente teu faro e sai trotando. Ele tá usando a ração, né? Que aliás eu errei, não é extrusada, é micropeletizada, para poder trazer. Eles foram para lá, foram atrás da ração, mano. Legal. Isso é sucesso, né? Na questão de você pensar, puta trampo que dava essa questão, né? De fazer a papinha, o leitinho. Sim, lá, que dá um... Tinha que processar, o que tinha nessa... Olha, ela tinha desde coisas de produtos de origem animal, como carne cozida, ovo cozido, um leite de soja a gente também utilizava, porque o leite de vaca já não é tão interessante, né? Usava também coisa de origem vegetal, então a gente usava frutas. Mas isso já foi um aprimoramento, porque começaram com leite de vaca, começaram com... E eu acho que é isso que foi um protocolo, eu estava nessa época, uhum. Quando começaram, a dificuldade que tinha-se de alimentar o tamanduá, porque no começo eu lembro que os zoológicos tinham que pegar todo dia, tinha um funcionário só para pegar cupim e formiga. Era o começo da coisa. E aí passou por essa papa. Aí descobriu a papa. Puta, a papa foi miraculosa naquela época. Sim. Foi um negócio assim. Puta, aí teve um protocolo, os zootecnistas, uh-huh. né? Que montaram um protocolo de alimentação que todos os zoológicos começaram a seguir. E que deu certo, segurou a onda. Correto. Né? Muitos tamanduás foram alimentados com essa papa. E agora, esse último passo... Para a questão de ração, né? Que... Assim, foi feita toda uma adaptação também, porque também não é de um dia para o outro que o animal vai sair dessa papa, que é um alimento que ele já está acostumado, querendo ou não, para ir direto para a ração. E também não é saudável para ele, porque é uma diferença brusca de nutrientes, de ingredientes que ela tem. Então, é uma coisa adaptativa. Então, foi feito uma coisa gradativa, acompanhamento de fezes, acompanhamento ingestivo, tudo isso. Vai fazendo um pouquinho, vai aumentando. Aumentando é que nem quando troca de ração do cachorro. Isso mesmo. Você vai começando com, sei lá, um quarto, aí a metade, aí é um dia que troca totalmente. Em 2019, essa ração que a gente está falando aqui, eu vou falar porque é um parceiraço nosso e eu tenho muito orgulho de trabalhar com eles, que é a Quintia, né? Em 2019, três zoológicos receberam as primeiras...
os primeiros lotes, né, de ração para tamanduá. Zoológico Brasília, o criador, o Onça Pintada lá, nosso amigo Luciano, que a gente já gravou tantas vezes, e aqui Pomerode. Né? Abriram as portas para essa pesquisa e foi uma subção gradual e deu no que deu. Nós estamos vendo aqui, o resultado é que fisiologicamente os bichos estão bem, estão reproduzindo, tem nada que desabone. Acredito que vocês façam eventuais hemogramas aqui, faz, enfim, se avalia o estado de saúde do bicho, vocês fazem isso como rotina. Sim, existe uma rotina anual de check-up. Check-up, né? Isso. Então, os bichos estão... Sim, sim. Top. Isso é óbvio. Óbvio, como... senão você não estaria usando. Exatamente. Tá. Como é que funciona aqui? Ó, como é que você faz? Normalmente a gente coloca um pouco por cima, né? Pra poder dar esse chamariz, mas o próprio tronco já tem um pouco de cupim. Então, tem. Sim, razão, tô vendo. Ela aqui, vai tá. receber o cupim que tem aí dentro. É, isso estimula. Mas eu vi que ela já vai, ela aceita completamente já. Sim, ela é totalmente. É coisa assim, mas a coisa é isso. É bacana que o formato do próprio da própria ração já ajuda você a brincar com isso, né? Isso. Com a papa você não tinha essa possibilidade, não, né? Não. O micropellet ele auxilia nessa forma, além de ser fácil a ingestão do animal, né? Porque ele realmente simula como se fosse um inseto, né? Uhum. Ele faz com que o animal tenha o acesso e não tenha perdas desse alimento, já que na papa, querendo ou não, aquela diluição na água fazia com que ele perdesse nutrientes, porque a água, como um solvente natural, ela ia fazendo os nutrientes acabarem se perdendo total, né? Bom, além de tudo, isso aqui é extremamente divertido, é bom falar, ficar pensando. Você sabe que aqui, os biólogos aqui, que são os caras responsáveis, que Leandro, ele é zootecnista, ligado na questão de nutrição animal. Isso mesmo. O biólogo, que profissão deliciosa, ele tá aqui pensando no comportamento do bicho, pensando em como ocupar esse cara, para esse cara ser o mais feliz possível na condição que ele tá aqui. Que é uma condição de espaço adequada, etc., mas tornar a atividade, tornar a vida dele dinâmico, ativa, né? Dinâmica, né? Reproduzir o que o cara na natureza faria, né? E que deixa ele feliz. E é isso que o biólogo fica aqui pensando, o que nós podemos fazer? Imagina tantas espécies diferentes, como é que eu posso entreter esse cara? E isso hoje se tornou uma matéria obrigatória, né, para quem vai trabalhar em zoológicos, entender de enriquecimento ambiental. Atividade, deixar o bicho o mais feliz possível, fazendo aquilo que ele naturalmente nasceu para fazer. E você deixa uma bandejinha assim também, sim, ou não? Sim, a gente deixa, além do oferta aqui, né, para estimular essa busca, a gente deixa também a bandeja em opção para ela, porque você vai dar opção para o animal, né? Tá. Então, não que ele não interaja agora, mas se ele não interagir agora, ele vai ter a oportunidade de interagir durante o dia. É aquilo, ele vai ter acesso a isso durante o dia. Não é uma coisa que eu vou ter que colocar e retirar, igual a papa. A papa a gente colocava e depois de no máximo 2 horas a gente tinha que retirar. Você tem que tirar porque fermentava, exatamente. Ela fermentava, misturava bactérias, então tudo isso... Aqui não, né? aqui não. De boa. Aqui como é um alimento seco, tá tranquilo, a gente pode deixar aqui no tronco, pode deixar a bandeja e daí o animal tem acesso durante o dia. Vamos ver se dá certo? Beleza, bora. Tá, essa bandeja agora... Bom, aqui foi tudo calculado, pesado, sim, né? Porque sim, de acordo com o que ele precisa receber... A quantidade que a gente coloca é pesada pro dia dele. Então, essa quantidade já calculando as nossas duas ali, mais os filhotes, porque pensar que ela também tá alimentando eles, né? Porra, pensa com o seguinte, mano. É verdade. São duas fêmeas, são ou duas são fêmeas, quatro exemplos? Eles estão só amamentando, ou eles já estão descendo Eles já descem, só que eles não descem andando pelo recinto. Eles ficam sempre próximo. Não, mas ele já desce hoje, experimenta? A gente já viu ele mexendo próximo, não ingerindo. É bom que a mãe ensina, né? Sim, é um comportamento aprendido que a gente fala, né? Então ele vai sair direto do leite para a ração. Vai ser já essa transição bem branda, bem tranquila. Pensa, eu não lembro exatamente quanto... Vocês são 3 mil insetos que um bicho desse tem que comer por noite? Sim, de 3 mil é, a algo 7 assim, mil insetos. A 7 mil insetos. Por dia. Agora, você imagina, nos primórdios, se você quisesse dar a alimentação original do cara, você teria que trazer aqui todo dia... Tem um cara, antigamente tinha, cara que só vivia... Isso é das antigas, não é? Isso. Meu, os caras... Tinha um cara só pra cavar... Era o caçador de formigueiros. O caçador de formigueiro, mano. Olha que louco, né? Agora, os tamanduás entram e nós saímos. Exatamente. Isso aí, bora. Beleza.
tá aí, olha. Resultado é esse aí. Bicho, comportamento natural. A certeza de que a gente está oferecendo nutricionalmente tudo aquilo que ele necessita. E ele tá feliz fazendo o que ele nasceu para fazer. Usar as garras, a língua, o olfato. Cada dia coloca o tronco diferente, uma coisa. Olha lá, as crianças chegando, aprendendo sobre os animais. É disso que se trata o zoológico. Ciência, educação ambiental, pesquisa, conservação. Zoológico não é circo, não. Aqui não tem palhaço, tá? Agora nós vamos fornecer a ração dentro do espaço que nós chamamos de cambiamento. Aqui é um espaço protegido onde nós conseguimos trabalhar com o animal em segurança. E a ração fica protegida das intempéries, né? Sol, chuva. E eles estão extremamente acostumados a receberem essa alimentação dentro desse espaço. O que foi feito anteriormente foi um trabalho de enriquecimento ambiental para que o animal pudesse estar desenvolvendo suas habilidades naturais naquele momento. Agora eu vou fornecer aqui a ração. Lembrando que é um tamanho da bandeira, então nós temos que ter bastante cuidado com o contato. Leandrão, aqui o mesmo sistema, aqui é o Tamanduá Mirim, isso. Recinto deles, a gente já teve aqui. A gente teve aqui uma coisa, eu vou dizer, é uma gangue, cara, isso que mora aí dentro. Eu não vou entrar novamente, a gente vai fazer aqui toda, vai colocar o alimento, vai sair pra gravar, porque senão eles se prendem na gente e esquece a finalidade fim, que é estar aqui se alimentando e mostrando, né, a importância dessa alimentação. Bom, diz pra mim, gente. Ó, o que a gente fez aqui no recinto? No recinto foi confeccionado esse cupinzeiro artificial, né? Tá. Então ali a gente tem o cupinzeiro e foi feito esse tubinho de PVC. Dentro desse tubinho de PVC a gente coloca a ração total deles, e encaixa no cupinzeiro. Então, tá. Além de estimular um comportamento natural, que é a busca pelo alimento, faz com que o animal ingira tudo e evite que fique molhado por causa da chuva, né? Então, ah, tá. Aqui é diferente de lá. Por exemplo, lá você faz aquela ambientação e tal, e depois você coloca o alimento nas bandejas dentro do cambiamento porque tá coberto, seco e tranquilo. Correto. Tá. Aqui você já consegue juntar as duas coisas no ambiente externo. Uhum. A gente já coloca toda a alimentação aqui e eles conseguem, tipo, ficar esse tempo forrageando, buscando alimento, e a ração continua seca, né? E protegida. Tá. E protegida. Top. Então, é isso que nós vamos fazer agora? Isso. Vamos embora, então. Tubinhos. Vamos lá, estamos com os tubinhos aqui. Aham. Ó, então agora pega um tubinho. Pode colocar uma quantidade. A gente não enche muito, assim tá ótimo. E encaixa nesses buracos maiores. Ah, bebê, que legal. Então, daí aí ele vai colocar o focinho aí tranquilo e a língua vai até lá no fundo. Olha lá, atrás um lá. Já tem um querendo acordar lá atrás. A Quintia é uma multinacional que há 50 anos trabalha no Brasil com a área nutricional de animais. E a Zoofeed é a linha especializada em animais silvestres. Tamanduás, elefantes, antas, queixadas, catetos, primatas. Isso demanda muita pesquisa e conhecimento para atingir esses níveis de excelência. Hoje, os zoológicos do Brasil podem contar com o que tem de melhor na nutrição animal para silvestres. Linha Zoofeed da Quintia. É disso que nós estamos falando. Olha a importância, uma das importâncias do zoológico, que é a educação ambiental, as crianças conseguirem entender, amar os animais. Você só vai preservar aquilo que você conhece. Se você não conhecer, não faz parte da sua vida. O zoológico, além de toda essa questão pesquisa, técnica, desenvolvimento de profissionais, veterinários que aqui podem começar a sua vida profissional para um dia trabalhar em campo. Aqui é ex situ, lá é in situ. É importante um completo o outro. Não dá para trabalhar um in situ sem ter o ex situ. Precisamos disso. Isso é conservação e isso é educação ambiental. Esse é o futuro. E o futuro, sem os zoológicos, vai ser triste.
existe e quem perde é a conservação. Apoie os zoológicos. Venha aos zoológicos. Não entre nas narrativas que encantam os ouvidos porque parecem que são só emocionais. Aqui que nós estamos falando não se trata de bicho enjaulado. São animais, cuidados, pesquisa, conservação, reprodução. Quanta coisa sai daqui além da educação ambiental. Apoie os zoológicos. Bem-estar animal é prioritário no ambiente do zoológico.